Duas adolescentes foram apreendidas transportando um tablete de droga. O repórter Miguel Braz tem as informações sobre essa ocorrência aqui na nossa região leste. Miguel Braz, boa noite. Olá, Roberto. Boa noite para você, boa noite para quem está conosco por esta edição. De acordo com o boletim de ocorrência, as duas adolescentes estavam aqui em Governador Valadares. Elas pegaram um serviço de transporte, mas não disseram para aonde estavam indo. Mas foi durante uma fiscalização da Polícia Militar Rodoviária na MGC 381, na cidade de Divino das Laranjeiras, que o veículo foi parado. Com o motorista estava tudo ok, só que as adolescentes disseram que estavam aqui na cidade e que iriam pegar um produto, mas que não sabiam o que era. Mas durante a vistoria, com uma delas foi encontrada uma barra de crack, avaliado aí em cerca de 10 mil reais. Como envolve menor nesta ocorrência, o Conselho Tutelar foi acionado para acompanhar esta situação. O caso foi encaminhado para a Delegacia Civil na cidade de Conselheiro Pena. Roberto.